Ai, vem cá, por favor. Tá indo, mamãe. Oi, mamãe. Mamãe vai sair, você vai ficar com sua titia. Tá bom, mãe. Dentro do barril do Chaves. É quando o Kiko encontra os pertences dos moradores no barril e todo mundo começa a chamar o pobre coitado. Entrou em alguém tóxico e foi você quem se deu mal. Isso aconteceu com o Carly 4. Era início de todo mundo, mas só quando não era ele. Infelizmente, ninguém aguentava mais as atitudes. O que caiu? Hoje. Pois é, cara, ele jogou meu lanche. Franquia para descarte. Em vez de ter nutriente, tem veneno. Segue meu perfil e come. Você consegue prender a respiração até eliminar todos esses blocos? A história brasileira em apenas... A mãe natureza não foi nada legal com o pássaro. Nesse momento, o diretor, que estava correndo atrás de um balão, viu e rapidamente tomou o telefone da mão dele. Parabéns, Bart. Você acabou de descobrir um cometa. Logo, a notícia de que Bart tinha descoberto o cometa se espalhou por Springfield inteira. Marge não acreditava quando viu a reportagem. Mas você sempre teve orgulho de mim. Sim, desde que Bart foi... Já vai nisso. O míssil que carregava as esperanças de Springfield voou direto para o cometa. Mas de refletir. O espírito dos nossos cidadãos é evidente. Agora só restava depositar as esperanças no Congresso. Art descobriu por acidente Um curador de balas de morteiro, uma munição que os soldados precisavam por urgência. Mas o soldado que recebeu a ordem de comprá-las não sabia que se tratava de um codinome e acabou enviando. Quick, go back in. acelerar a bala. Então ela vai parar a uns 2.000 metros de altura e, se der morte ao acertar, é estimada entre 1 e 10%. Brasil. A guria derreter e virar negativo. Só que no final tá todo mundo feliz comemorando os dois. Mas infelizmente o anúncio diz que os dois serão obrigados a colocar sabor no nome. Por usar outros ingredientes químicos, mas não são a mesma coisa. O Ronaldinho criou sobre apenas disse que gostava do estilo de Bart. Grato Bart prometeu. O zelador alertou que havia um traidor entre eles e que, naquele momento, essa pessoa estava se encontrando com o diretor, mas se recusou a dizer quem isso acontecesse. Donnie, tomado pelo arrependimento, mudou de lado. Ele derrubou caixas, ativou um dispositivo e criou confusão suficiente para... isso bizarro e diz que em alguns dias apenas os rostos dinâmicos os atacar. Mas eles não dão conta do cachorro. Um corpo ferido é salvo por um esquilo, que entra na briga, pega uma espingarda e quebra um galho que deixa o cachorro inconsciente. Neve joga um espinho de porco-espinho no cachorro. direto para o estômago. E isso pode causar um descolamento.